Olá, sexto ano, bom dia. Hoje, quarta-feira, dia 12 de maio de 2021, vamos corrigir as expressões numéricas do livro. Página 75, questão de número 122.
9 menos 8 minutos. 1 mais 106.
Fácil, né?
Beijo. Posso resolver essa potência 3, 5 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. 3 vezes 3, 9. 9 vezes 3, 27. 27 vezes 3. Quem tiver com dúvida, 27 vezes 3, faz a continha aí no caderno. Vezes o último 3. Vocês têm o caderno para fazer todas as continhas. Dentro do parênteses tem uma multiplicação, tá? 2 vezes 7, 14, menos 4. Aí 36, 6. Você pode usar aí a sua tabelinha da raiz, ok? Agora eu ainda tenho um parênteses. Ainda tenho aqui um parênteses. 243 menos 10 mais 14 menos 4, 10. Fechou. Puxei e mais 6. Fechou. A chave. Vamos para a letra C e a letra D. Quem não fez a atividade, espero que esteja tentando pelo menos resolver sozinho. Agora nessa aula, que é uma aula de correção, mas é uma aula que também serve para eu não consegui fazer, não deu tempo, né? Não consegui, não entendi. Então, é uma aulinha também que dá para você observar e tirar as suas dúvidas. 123, a gente vai corrigir agora a letra C e a D. E a questão 124, eu não vou corrigir na aula de hoje. Por quê? Porque caso você não conseguiu fazer, teve alguma dúvida, não deu para terminar a tarefinha, aí você vai lá e vai tentar, né? Revisar e responder a questão de 124, A, B, C e D, baseado nas outras letrinhas que a gente está corrigindo agora. Certo? Letra C. 120 dividido por 2 elevado a 2, mais a raiz de 1024, vocês precisam ter a tabela da raiz no caderno. 12 menos 2 vezes 4. Fecho parênteses e fecho a chave. Vamos resolver primeiro parênteses, onde eu tenho uma multiplicação. 120. 2 elevado a 2, eu não posso esquecer que é 2 vezes 2, 4. Vejam que todas as continhas eu boto ali. 1024 é a raiz, o número é 32, a raiz de 1024 é 32. Você que fez a sua raiz, vai lá procurar na sua tabela de 0 até 60 dos quadrados perfeitos e vai encontrar lá o resultado de 32. 12 menos 2 vezes 4, 8. Ainda tenho 40.
menos 8, eu posso fazer aí 6. É 12 menos 8, é 4. Né? Fechando aí a nossa chave, porque eu criei o parênteses. Agora eu tenho a chave com uma divisão e uma multiplicação. Não posso fazer isso aqui agora, o mais vai ficar por último. 120 dividido por 4. Precisou fazer a continha daqui. Novamente, não pode usar celular, não pode usar calculadora, ok? Não pode fazer numa folha à parte, amassar, jogar fora, numa agenda, em outro caderno. As continhas todas têm que estar apresentadas no caderno de matemática junto com a sua atividade. 12 por 4 dá 3. Desceu 0, subiu 30. O mais que vai ficar comigo. 32 vezes 4. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 3, 12. Somando, 128 mais 30, 150. E 150. E 8. E para a gente encerrar a correção, nós vamos fazer a letrinha D. A letra B é pequena. 3 elevado a 3 é um coxinho. Mais 25 menos 4 elevado a 2 dividido por 3. Vamos ver aqui. 3 vezes. 2, 3. Estamos revisando. 3 vezes 3, 9 vezes 3, 27. Parênteses, onde eu vou resolver a potência primeiro, tá? Primeiro aqui, ó. 4 duas vezes. Cuidado para não fazer 4 vezes 2, 8. É 4 duas vezes, ó. Uma vez. Agora eu tenho ainda um parênteses. 25 menos 16, 9. Bem fácil, certo? Para vocês fazerem. Como eu falei, né? Vou só repetir, a questão 124, se por um acaso você não conseguiu fazer a sua atividade, você teve dúvida, achou muito difícil, não entendeu muito bem o conteúdo, não tem problema. A gente vai sempre revisando, como as quatro operações, né, isso. E mais essas duas operações, que são operações novas. Nós vamos sempre revisando, vem aí também as avaliações, vamos ter aula de revisão. Então não se preocupe, não entendeu agora, refaça as atividades, faça a questão de 124, se por um acaso você não conseguiu. Em outra aula nós vamos corrigir e explicar novamente e tirar a sua dúvida. Deixe a sua dúvida no aplicativo, ok? Mas o importante, façam as atividades, não deixem de fazer e vão fazendo no prazo de vocês, certo? Às vezes a gente não conseguiu hoje, mas a gente tenta amanhã e vai conseguindo.
Então, a página a questão 124, se você não conseguiu fazer, espero que agora, com a correção da questão 122 e a 123, você consiga fazer. Okay? Como tem muita atividade, né, muitas expressões numéricas, para quem vai refazer, para quem ainda não fez e vai terminar, hoje eu vou colocar uma atividadezinha de casa, certo? Bem simples, bem light, que vocês vão fazer no caderno, que é uma pesquisa, certo? Anotem aí na agendinha de vocês a data de hoje, certo? Dia 12. Quem anota na agenda, quem não anota, anota no caderninho mesmo, mas de preferência, na agendinha, certo? Vocês vão pesquisar no caderno mesmo, no caderno para nota, tem que mandar a foto pelo aplicativo para ficar sem a nota, certo? Sobre Eratóstenes, Eratóstenes. Você vai pesquisar, pode fazer de caneta, de lápis, pode colar fotografia, certo? Podem desenhar, podem fazer várias coisas, mas tem que ter a pesquisa escrita, certo? A pesquisa escrita, mais aí a pesquisa sobre ele, certo? Então, ele era um matemático grego. Ele foi matemático grego, então você vai pesquisar sobre ele, certo? Vai fazer a pesquisa escrita no seu caderno bem direitinho, vai mandar foto pelo aplicativo. Se quiser desenhar, colar figura, pesquisar e colar também pode, mas eu quero a pesquisa escrita, é o principal. Então estou recebendo as fotos de vocês pelo aplicativo da aula de oficina de negócios de marketing, certo? Já recebi de João Pedro, já recebi de Maria Clara Oliveira, Maria Clara Simões, já recebi também de Maria Júlia. Então mandem que eu vou fazer uma surpresa para vocês com as fotos, estou adorando os textos, ok? Então uma ótima quarta-feira a todos e fica aguardando as atividades. Boa aula!